Vou abrir o sem render, velho. Se nós perder mais uma, eu vou abrir o sem render. Sai fora, velho. Filho de la manita. Vamos ver. Trio Elements. Falou. Stream Elements. Trio Elements vai treinar em cara de robô. Tá B. Ah, vou abrir o sem render, velho. Quero me render. Tá muito ruim, velho. Eu quero me render que esse